pessoal! Tudo bem? Tudo bom. Olha, estamos aqui, mais uma live. Hoje nós vamos falar da nossa alegria de estar aqui com vocês. E aí, criançada, tudo bem? Vocês estão em casa, todo mundo se protegendo, usando a máscara. Que maneiro, hein? Olha, vamos começar nossas atividades hoje com a nossa ginástica. Olha, DJ, solta o som. Todo mundo, mão pra cima. Eu senti o cheiro daqui, hein? Estão usando desodorante? Olha, criançada, usa desodorante, viu? Olha, cheirosinho, vamos lá, todo mundo. Batendo palma pra cima. Muito bom, muito bom. Olha, pessoal, agora todo mundo chama o papai, chama a mamãe e vamos lá, vai. Todo mundo. Mão pra cima, mão pra baixo. Mão pra cima, mão pra baixo. Isso. Agora todo mundo pulando. No ritmo da música. Isso. Agora todo mundo. Estátua. Muito bem. Olha, ficou muito bom a nossa atividade de... Pra gente poder se esticar, né? Agora, pessoal, tô com uma norzinha aqui na lombar, aqui, ó. Doeu bastante, viu? Tô com minhas costas aqui, ó. Vou ter que tomar uns 3 comprimidos para melhorar. Mas tudo bem, ó. Deixa eu me apresentar. Meu nome é Darcilei. É uma mistura de Darcy com a Darley. Ficou bonito meu nome, né, pessoal? Vamos lá, olha. Eu quero chamar hoje uma pessoa muito legal aqui para conversar comigo. Oi. É, eu quero convidar uma menina que é cliente agora para falar comigo. Mas oxe, tu tá chorando, menina? Por quê, hein? No, no, no man no cry, no man no cry. Não chore. O que é que tá acontecendo, menina? Diga para mim, diga. Oxe. Fale, menina, logo. Oxe. Oxe. Diga, diga, diga. O que é que tá acontecendo? Conte para mim, conta. Conta, conta para mim, o que é que foi? Nossa. Mas ó, minha filha, não fica assim não, viu? Todo mundo fica dodói. Eu, ó, tô... Sabe qual, ó, eu... Sabe aquela luta? Aquela luta taekwondo? Eu... Calma, deixa eu explicar pra tu não chore. Aquela luta taekwondo? Eu luto aqui, ó, tô com dor aqui nas costas, tô com dor na cabeça, tô com dor no zóio, tô com dor em tudo, minha filha. Então, ó, fique tranquila aqui, ó. Eu vou chamar uma tia aqui agora. Riva, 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 vem aqui, Riva. Tia Riva vai contar uma historinha pra nós. Aí tu vai ver como é importante a gente entender, tá bom? Oi, criançada. Tudo bom? Pois é, eu tô sabendo que tem alguém triste aqui, Darcilei. Tia, essa menina aqui, ó, não para de chorar. Sabe, a Nina tá triste mesmo. Eu nunca vi a Nina triste assim, Nina. É, ela tá uma choranina, essa menina. Uma choranina, gostei. Bom, já que vocês me chamaram aqui, é porque vocês estão querendo ouvir alguma história, certo? Certo. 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 Hoje eu tenho uma história, Nina, que vai ser contada especialmente pra você. Oxi, e sabe? E pra mim? Pra você também, ah, Darcy. Que bom, que bom. Mas eu acho que você até conhece essa história. Será? E aí, você vai me ajudando, ok? Ok, alright. Perfeito. A história que nós vamos ouvir hoje é uma história lindíssima, como todas da Bíblia, né? Nossa. É a história de Lázaro. Nossa. Você se lembra, Darcy? Nossa! A história de Lázaro. É mesmo? Então, é... Ô, tia, você fala. História de quem mesmo que eu não escutei direito? De Lázaro. Ah, que bom. Ouviu? Agora ouvi. A história de quem? De meu Melquisedeque. Lázaro, Darcilei. Bom. Lázaro. Ah! Presta atenção. Limpa meus ouvidos aqui que tá meio sujinho. Tá mesmo, cara. Viu? Tá mesmo. Tem que dar uma soprada aí. Sopra, sopra aí. Ah, agora melhorou. Pronto, escutei agora. Muito bem. Então, sabe?
Lázaro tinha duas irmãs. Tia, tia, tia. Oi? Não sei, nossa, você sabe, mas eu não sei ainda a história. Não sabe? Você não sabe. Tá lá no Vila Feliz você já ouviu essa história. Tia, eu sou velhinha, como é que eu vou pro Vila Feliz? Ah, mas a gente tem uma classe pra velhinhos. Ah, que bom. Eu vou lá com o pastor Dudu. Isso. A gente vai colocar você no Vila Sênior. Oh, que beleza, pastor Dudu. Vamos à história. Vamos. Lázaro tinha duas irmãs. Você se lembra quem era? Choveu. Ah, não, choveu não. Tá calor hoje. Deixa pra lá. Marta e... Madalena! Maria. Ah, Maria. Marta, Maria e Lázaro. Eles eram três irmãos. E sabe, Jesus... Não, tia. Duas irmãs e um irmão. Ah, é verdade. É. Duas irmãs e um irmão. Sim. Tá bom. Sabe, eles eram muito amigos, muito amigos, chegados de Jesus. Ô, tia. Oi. Amigo mais chegado que o irmão, né? Pois é, esse era. Pois é não, tia. Pois é um carro velho. Você nem sabe que... Você nem é do tempo do pois é? Não sou mesmo. Então, acontece que Lázaro ficou muito doente, Nina. Lázaro ficou muito doente. E eu posso até imaginar a preocupação de Marta e Maria. Nossa. Bom, chorava. Sabe qual o problema? Não chora, Nina, escuta a história. Mas sabe qual o problema? Qual? Jesus não estava na cidade quando Lázaro ficou doente. Não. Jesus estava há mais ou menos 2 dias ainda de viagem. Não. Bom, Marta resolveu chamar o mensageiro, Marta e Maria chamaram o mensageiro e pediram para avisar. Olha, avisa Jesus que Lázaro está muito doente, pede para Jesus vir. Mas Jesus estava ali próximo, em Betânia, 2 dias mais ou menos de viagem. Betânia! Acontece que o mensageiro foi correndo. Porque naquele tempo não tinha carro, né? Ô, tia. Não tinha celular, ô, né? Tia. Oi. Ele fez uma maratona. Ele fez. É. E que maratona. E aí ele foi correndo, chegou perto de Jesus e avisou. Jesus, Jesus, olha, Marta e Maria pediram para avisar que Lázaro está muito doente. Meu Deus. E Jesus calmamente respondeu. Olha, não se preocupe. Esta doença de Lázaro não é para a morte. Mas é para que se mostre o poder de Deus e a glória de Deus. Nossa. As pessoas não entenderam nada, os discípulos, todo mundo não entendeu. Todo mundo ficou assim, né, tia? Ficou assim, ó, ó. O que é que aconteceu? Pois é, ficaram com cara de paisagem, não entenderam muito. Qual é a cara de paisagem? Essa daí. É. Não entendiam muito o que Jesus queria dizer. Tá linda a sua cara de paisagem. Obrigado. Então... Tia. Oi. Chega de cara de paisagem. Agora presta atenção na história. Tá bom. Então, Jesus avisou os discípulos que ele só iria lá ver Lázaro daí 2 dias. Olha só. Ô, louco, tia. Jesus demorou mais 2 dias para ir ver Lázaro. Porque Jesus estava com as pessoas, ensinando e andando. Bom, resumindo essa história... Quando Jesus se aproxima de Marta e Maria, já faziam 4 dias que Lázaro havia morrido. Não chora. Não. Olha, Nina. A Nina vai chorar. Não chora. Não chora, Nina. Não, Nina. Não, gente. Não chora. Não. Espera. Espera. Stop. Estátua. Oxi. Estátua. Parou. Stop! Muito bem, alguma coisa funcionou aqui. Gente, não chorem. Espera o final da história. Tá bom. Quando Jesus sentiu que Lázaro morreu, olha o que Jesus disse para os discípulos. O quê? Lázaro dormiu. Os discípulos falaram, Jesus, então tá tudo bem. Se Lázaro dormiu, logo ele vai acordar. Olha só. Mas Jesus estava querendo dizer para eles que Lázaro havia morrido. Nossa. Enfim, quando Jesus se aproxima pelo caminho, Marta sai correndo ao encontro de Jesus e chorando ela fala, Senhor, se o Senhor estivesse aqui, o meu irmão não haveria morrido. Nossa.
Senhor! E aí, nesse momento, sabe, Darcilei? O quê? As pessoas começaram a chegar, já haviam várias, mas aumentou mais ainda mais. Um milhão de pessoas! Muitas pessoas. Nossa. Todo mundo muito triste. E Jesus sentiu-se angustiado. É mesmo? Sentiu-se entristecido. Nossa. Ao chegar, e ele pergunta, onde é o local que está sepultado Lázaro? Porque ele já tinha enterrado, Nina. É mesmo? Já tinham enterrado Lázaro. Nossa. E as pessoas, meio que duvidando, o que será que ele vai fazer lá no túmulo? O homem já está fedido. Nossa. 4 dias, já imaginaram? Só a carcaça. O mau cheiro. Pois é. Jesus se aproxima do túmulo e aí, nesse momento, ele fala para Marta que Lázaro vai ressuscitar. E Marta pensa, eu sei, Senhor, no último dia vai ressuscitar. Nossa, porque glórias. Ela também não estava, ela não sabia o que, ia acontecer. E você sabe o que aconteceu? Você sabe, Nina? O que aconteceu, tia? Conta, sabe tia. O que aconteceu? Sabe não, o que aconteceu, não, conta, criançada? Conta. Conta. Jesus chama Lázaro pelo nome. Nossa. E pede para ele sair para fora do túmulo. Verdade, tia? Verdade, gente. Nossa, eu fico toda emocionada aqui. Mas antes disso acontecer, sabe o que eu queria falar para vocês? O quê? Que Jesus ficou triste. É e Jesus chorou, Nina. Jesus chorou. Nossa. Como você está sofrendo agora. Sabe, Darcilei, Jesus sente as nossas dores. É verdade, né, tia? Ele ficou triste também. Então, claro que tem dias que nós estamos tristes. Claro que tem dia que nós temos vontade de chorar. Isso é perfeitamente normal. Mas... a tristeza durou muito, muito pouco. Ô, glória. Sabe por quê? Como eu havia dito... Jesus ordenou, Lázaro, venha para fora. Nossa. Sabe o que eu fico imaginando? Aquela cena de terror. Porque lá, naquele tempo, eles embrulhavam, enrolavam o corpo com faixas. Nossa. Parecia múmia. Ai. Já imaginaram? Nossa. Imaginaram a múmia levantando? Que coisa impressionante, hein, tia? Impressionante. Nossa. E aí as irmãs retiram as faixas de Lázaro. E Lázaro volta a reviver. Nossa. Lázaro volta a ter vida. Olha só. Muito maneiro. O nosso Deus, ele é poderoso. E ele sabe aquilo que nós precisamos. Ele sabe quando nós estamos tristes. Demais. Nós precisamos confiar. Uhum. Sabe, Nina? Tem um versículo muito bonito lá em Salmos que vai dizer assim. O choro pode durar uma noite. Mas a alegria volta logo de manhã. Oh, que legal! É exatamente isso, Nina. É. Agora você pode estar triste, mas se você orar e confiar em Deus, logo, logo o sorriso volta para os seus lábios. É verdade, Deus. Falando nisso, vamos orar? Vamos orar. Vamos? Então... Quer orar, Nina? Vamos orar, Nina? Vamos. Você pode fazer uma oração? Então vamos orar. Papai do céu, muito obrigado, Senhor, que o Senhor está aqui conosco, trazendo alegria ao nosso coração. Ajuda, Senhor, a passar pela tristeza, com contentamento a cada dia. Ajuda cada um de nós, em nome de Jesus. Amém! Amém! Ô, tia! Oi! Tem uma música assim que é bem legal, que fala assim... Orando, cantando... Cantando ao meu Senhor, joguei a tristeza fora, mandei embora do meu coração. Muito bem. Muito bom, né? Eu sou um cantor ótimo. Você é maravilhoso, Darcilei. Mas olha, eu tenho que ir agora, tá Ai, bom? Ai, tia, olha. Se cuidem. Foi muito bom a senhora ter vindo contar essa história, viu? Ai, eu também gostei. Foi muito legal. De ver vocês. Que bom que você tá mais feliz, Nina. É, agora a Nina não vai mais chorar. Isso. E aí vocês continuem aí que eu vou lá agora, hein? Tá bom, tia. Tchau, agora... tchau. Agora nós vamos voltar pra mais uma live. Tchau, tchau, pessoal. Até mais. Um beijo. Tchau. Tchau. A alegria está no coração de quem já conhece Jesus. Verdadeira paz só tem aquele